Cole, eu achei ele. Graças a Deus e à nação. Ele tá vivo? Ele apanhou um pouco, mas vai sobreviver. Pelo jeito, uns vagabundos queriam saber mais sobre o acampamento. Quantos homens você tem, as armas... Ah, tomara que ele tenha voltado. Temos todas as armas de que precisamos. Vamos ficar com elas. O governo não pode fazer mais nada a respeito, não é? Não, eu acho que não pode. Quando o Manny voltar... Diz pra ele focar no trabalho. Desligo. Ai, a serraria velha. Isso deve ser... fácil, né? Só preciso ter certeza que peguei o suficiente. É armadilhas, munição, molotovs e o que mais der pra carregar. Beleza, irmão. Tô morrendo aqui. Onde é que você vai arranjar o creosoto? É, você só curte ficar dirigindo esse caminhão por aí. Pode apostar que curto. Beleza, é... Tô indo pra Serraria Velha. Tem uns tanques de armazenamento lá que devem ter creosoto suficiente pra gente. A Serraria Velha? Até onde eu sei, tem uma horda lá. Uma horda grande pra caralho. Isso. Eu... acho que já sabia disso. Continua querendo se matar? Tipo, mesmo depois de encontrar a tua patroa? Dick. Dick? Fala, Rick. O Boozer disse que você estava indo para a velha serraria. Isso. E o Boozer não sabe ficar de boca fechada. Ele é o chefe da segurança. Ele tem que me contar. Lembra quando eu te levei para a serraria, né? Lembra que eu te mostrei a ordem que mora lá? Sim. Nada de grande que mora. Nem come nada. Sim, como eu disse. Eu lembro. Olha, Ricky. Quando eu tava na milícia, eles... Nossa. Temos um molotov turbinado. Molotov turbinado. É isso. É tipo um Natal. Eu dou conta. A gente precisa de você. Estava dizendo? A gente precisa de você, Dick. Vivo. Ricky, olha, eu vou ficar bem. Não precisa se preocupar mais comigo, ok? Eu sei o que eu tô fazendo. Ricky? Fala, Dick. Eu tô acendendo umas velas.
ok? Bom, nesse caso, são uns puta molotovs. Mas, sei lá, você entendeu. Tá bom, ok. Ficar dirigindo esse caminhão por aí. Pode apostar que curto. Beleza, é. Tô indo pra Serraria Velha. Tem uns tanques de armazenamento lá que devem ter criosoto suficiente pra gente. A Serraria Velha? Até onde eu sei, tem uma horda lá. Uma horda grande pra caralho. Isso. Eu acho que já sabia disso. Continua querendo se matar? Tipo, mesmo depois de encontrar a tua patroa? Jake, a gente vai trazer ela de volta. Boozman, não, eu não. Olha, eu dou conta disso. Fica preparado, eu vou te chamar quando estiver tudo limpo pra trazer o caminhão. Desliga. Mais recompensas. Merda, mais deles! Qual é tudo que tem?
como as armadilhas. Thank you.
microgravador. Algum deles vai explicar o que vocês estão fazendo por aí? Ai, meu Deus, que fedor é esse? Ah, é, tá certo. Você é novo aqui. Eles acenderam um queimador de serragem. O quê? O queimador de serragem. Tá vendo? É bem ali. Parece um saleiro gigante e enferrujado. Bom, o cheiro eu com certeza já senti. Nos anos 60, o povo queimava serragem neles. Ficava aceso 24 horas por dia. Parecia até uns vulcõezinhos. E agora eles queimam corpos. Acho que é a última carga de faroel. Eles vão desativar. Vamos ser transferidos para uma cova em massa perto de Iron Butt. Pelo menos não vai feder tanto. É, tomara.